Olá, bom dia! Prepare-se porque o Pesca Alternativa de hoje está recheado de peixe grande e você vai conhecer as artimanhas para capturá-los. Os robalões invadem nosso programa e deixam Nelson Nakamura sem fôlego no Mar Pequeno, localizado no município de Iguape, litoral sul de São Paulo. Olha só o que vem por aí! Técnicas imperdíveis para a pesca com artificial. O robalão faz força, resiste, mas acaba mostrando a cara no programa. E tem também informações interessantes sobre o manguezal, local escolhido para a pesca de hoje. O Brasil é o país que tem a segunda maior extensão de manguezais no planeta, com 13.400 km². Só ficando atrás da Indonésia, que tem generosos 42.550 km². Além de exibir uma beleza única, os manguezais são muito importantes no meio ambiente. Ali, muitas espécies marinhas encontram alimento e se utilizam destas áreas para se desenvolverem. Não é exagero dizer que o manguezal sustenta parte da atividade pesqueira no Brasil, principalmente artesanal. E é nesta região de Iguape que o nosso pescador fez a festa com os robalos. Olha só. Bom, pessoal, aqui é a Coroa do Sapo. A Coroa do Sapo é uma ilha, né? A ponta é virada para o norte, então deixa eu mostrar para vocês como que é. É uma ilha assim, né? E nós estamos deste lado aqui, tá? Deixa eu mostrar de assim que fica mais fácil. É uma ilha, ok? Comprida. E nós estamos quase no bico, só que pelo lado de dentro, ok? Comparando com o oceano. Tá? O oceano está aqui nas minhas costas. E nessa costeira aqui que vocês estão vendo, aqui tem várias árvores caídas. Aqui uma árvore grande. Normalmente atrás dessa árvore assim é que fica o robalo, né? Mas na pescaria com isca artificial, a gente fala que a pescaria é muito dinâmica porque a gente vai batendo todas essas estruturas aqui na frente. Agora, onde que peixe pode estar? A gente tem uma noção, né? Que essas árvores maiores, né? Estruturas maiores, têm maior chance. Então, nós temos aqui uma faixa aqui de mais ou menos uns 120 a 150 metros, onde é possível de pegar o peixe. Nós vamos passar agora em frente a mais uma estrutura que é muito boa ali, mas a gente na realidade não sabe onde que peixe pode estar, né? Então a gente vai fazendo o arremesso nas beiradas ali, isca artificial, e sempre isca artificial de superfície é mais emocionante, porque a gente consegue visualizar o ataque do peixe à isca. Então a gente está chegando aqui em mais um ponto aqui, né? Essa árvore caída encostou bastante capim. Aqui na região de Iguape, o pessoal costuma chamar essa estrutura de jangada. Ó, já que a gente está passando aqui, eu vou fazer um arremesso ali naquela sombra. Mas a maré está um pouquinho forte ainda, viu? Na realidade tem que esperar a maré descer um pouco mais, né? Quando a maré descer um pouco, aliás, descer não. Espera a maré correr menos, é a hora que a flecha se alimenta bastante. Ó, vocês estão vendo ali? Deixa eu soltar a isca só para vocês terem uma noção de quanto que ela está correndo lá. Ó, tá vendo? Ó, olha a velocidade da maré, ó. Essa é uma velocidade que não é muito legal, mas acontece de pegar. Então cada passada aqui tem que acreditar, fazer o arremesso e tentar pegar o peixe. Estou muito perto aqui da estrutura. Fazer um arremesso lá na beirada. Ou se pega o peixe aqui, a encrenca está formada, hein? Ó, aqui uma outra estrutura muito boa aqui nessa parte de trás. Normalmente onde fica, forma o rebojo, é onde fica o robalo. Deixa eu até abaixar aqui para poder mostrar aí por cima. A maré vai levando o barco e eu vou aproveitando aqui para fazer o arremesso até meio longo. A primeira passada assim, ou alguns arremessos, né? É com isca de superfície. Aí quando... Olha a quantidade de xingó aqui, olha. Nossa, olha aqui, olha aqui, olha. Será que vai ter robalo com tudo isso de comida para eles, hein? Tomara que sim, né? Mas o xingó tá um pouco pequeno ainda, né, Galego? Pequeno. Pequeno, né? Pequeno. O robalo gosta de xingó grande, assim. Tão pequenos ainda. Mas vamos ver, vamos tentar aqui. Então, a maré vai levando o barco. O motor elétrico é só para ir controlando, né? Ajeitando uma posição melhor para fazer o arremesso. A passada está um pouquinho rápida ainda, mas é tudo por causa da maré que está rápida demais.
aqui, ó. Olha só que coisa interessante, ó. Deixa eu até virar para cá. A maré nessa beirada aqui, quase na ponta da coroa do sapo, ela tem muita força d'água na beiradinha. Conforme eu vou afastando lá da ponta, ó, olha aqui nas minhas costas, deixa eu mostrar para vocês como que a força d'água vai saindo para fora, ó. Tá vendo? A força d'água vai saindo para fora. Isso significa que na margem, aqui na beirada, a água não corre muito, né? Ó, dá até para eu mostrar. Oscar, será que você consegue mostrar lá na ponta da coroa do sapo? Dá uma olhada, ó, a força d'água a gente percebe que bate lá na ponta e abre para fora aqui, né? Opa! Então, como abre para fora aqui, o robalo flecha ele costuma encostar mais aqui nessa parte abrigada, nessa maré aqui, maré que está enchendo ainda não entrou no mangue, então tem uma chance muito grande de pegar o robalo flecha aqui. Pescaria com isca artificial é isso. Não pode perder o pique, não pode desanimar. Tem que acreditar em cada arremesso, né? Buscar o desafio de jogar a isca dentro de uma estrutura para tentar tirar o peixe de lá do fundo. Não é que o peixe vive só nesse tipo de lugar. É que onde tem um emaranhado muito grande, o peixe fica lá dentro. Ele fica lá escondidinho, né? Esperando o peixinho passar. De repente passa uma isca artificial, ele acaba atacando. Agora uma coisa impressionante, né? O comportamento do robalo, flecha e o peva é totalmente diferente. O trabalho para pescar o peva é bem lento, né? Ó, tá vendo? O trabalho bem lento, o recolhimento lento, tá vendo? Ó, né? Desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Esse é o trabalho para pegar o robalo peva. Já o flecha tem que ser um trabalho mais nervoso, um trabalho mais rápido. Eu acredito numa coisa, o robalo flecha ele é muito mais rápido e muito mais violento do que o peva. Então se trabalhar devagarinho, tá vendo, para pegar o flecha consegue identificar que é uma isca, falsa, né? E ele não ataca. Então existe a necessidade de trabalhar mais rápido para pegar o flecha. Apesar de que pega também com isca, né, trabalhando mais lento. Opa, bateu o peixe lá. Viu lá, galego? Pevinha, né? Ó, bem na hora que tá trabalhando lento. Então, como tá falando aí, trabalhando a isca lenta, também acontece de pegar o flecha, mas diminui muito, né? Então, roubá-lo flecha, o trabalho mais rápido, e o peva, opa, o peva, um trabalho mais lento. Esse ponto aqui a gente apelidou de 3,5 kg, porque uma vez o galego veio estrear uma isca aqui, né, galego? É. Primeiro arremesso que deu aqui, pá, pegou um de 3,5 aqui de baixo. Tá muito forte aí a maré. Ó, tá vendo? Desceu muito rápido. E aí a chance de enroscar é muito grande. Nessa situação, o bom é arremessar meio de cima para baixo para segurar mais a isca no ponto. A pescaria do robalo é 100% em função da maré, tá vendo? Quando eu falei para você, né, que tem que levar o barco um pouco para cima para arremessar meio para baixo, o galego já se tocou, já acelerou mais ali o motor elétrico, foi, já subiu, tá vendo? Essa é a diferença de um guia, né, experiente, e um guia atento e um guia normal. Diria que o galego é anormal, né, galego? Tá vendo, ó? Nesse trabalho agora, olha lá, eu consigo manter a isca mais tempo no lugar. Rebojou lá. Rebojou? Nossa, eu tava olhando pra câmera agora e não vi. Olha, rebojou agora. Será que foi peva, hein, galego? Foi peva. Peva, né? Foi. Tá vendo? Agora eu vou trocar de isca. Vou colocar uma isca de meia água. A isca de meia água é muito fácil de ser identificada porque ela tem uma barbela, né? Uma apêndice aqui na parte da frente, olha. Tá vendo? Essa barbela é que faz a isca afundar. Conforme a gente puxa, a pressão da água bate aqui na frente e a isca afunda. Então ali naquela estrutura o peixe veio atrás, não quis pegar.
De repente, se eu passar uma isca que afunda, vai facilitar para ele. Apesar de quando essa maré perder a velocidade, a chance de pegar vai ser muito grande, viu? Não veio, hein? Você vê, né? Ele dá uma chance. Aliás, esse, ele dá uma chance não. Esse deu uma chance. Não pegou, não pegou. Nossa, bateu. Essa batida plá, plá, é do peva. O flash ele pega mais nervoso. Ele é mais voraz, muito parecido com o tucunaré. Mas tá ali, tá vendo? Ó? Eu fiz acho que uns 7, 8 arremessos. Bateu uma vez, agora que bateu de novo. E um peixe pequeno, viu? Não é um peixe bom, não. Pela batida ali. Ó, rebojou de novo. Nossa, não acreditei. Afundei, é isso que o peixe pegou, ó. Depois de tanto insistir, mas é um peva. Não tem nem força. Olha lá. É um peva. Olha lá. É, na mesma estrutura, vive o robalo flecha e o robalo peva junto. Dá uma olhada, ó. Oh, isso. Então você vê, numa mesma estrutura, né? Tá lá o robalo flecha e o robalo peva junto. Apesar de que não saiu flecha ainda, mas vai sair. Você vai ver só. É, deixa eu vir um pouco mais pra frente aqui. Aí fica mais fácil pro Oscar trabalhar. Isso. Não se mexe, peixe, senão vai espetar meu dedo, hein? Ó. Ih, olha. Robalo peva. Tá vendo? Esse robalo aqui, o peva, a medida do Ibama é 30 e quanto, Galego? É 30. 30, né? 30 centímetros. Esse daqui é um robalo pequeno, deve ter mais ou menos 200 gramas, 250 gramas, mais ou menos. Eu acredito que está fora de medida. Né? Com certeza está fora de medida, deve ter uns 25, 28 centímetros mais ou menos. Mas esse robalo chega a 5 quilos, difícil, hein? Mas chega até 5 quilos, pode até passar um pouquinho. Vamos lá? Olha lá. Pegou, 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 pegou. Nossa, na corrida da isca. Ô, garça, desculpa, a garça ficou brava comigo lá. O robalo correu atrás da minha isca. O galego falou, ô. O galego enxerga mais do que a garça. Ó, o robalo flecha. Né? É isso daí, robalo flecha. Vem cá. Por enquanto tô pegando eles com meia água, mas eu quero ver se consigo pegar com isca de superfície também. Olha. Eu tenho que segurar firme, bem firme. Porque, ó, a garateia tá no meu dedo aqui, ó. Tá vendo? Se eu deixar escorregar, a garateia clau no meu dedo. Né? Como eu não quero que isso aconteça, então eu tenho que segurar muito, mas muito firme mesmo. Agora eu puxo aqui, ó, já saiu. Tá vendo? Ó. Né? O balo flecha. Esse cresce, hein? Passa de 20 quilos. Tá vendo? Ó. Olha a cor desse robalo, ó. Vamos lá então? Vou jogar você lá na frente, tá bom, robalo? Vai lá. Oh, isso é o preguiçoso, olha lá. Um dos pontos de pesca mais cobiçados do mundo está no Brasil. Paisagens únicas, grandes peixes, sensação indescritível. Venha pescar no Pantanal a bordo do Caiaman VIP e sinta o prazer de estar em pleno contato com a natureza com muita pescaria. Conforto, comodidade, serviços de primeira qualidade, assessoria de pesca especializada. Joyce Tour, o Pantanal ao seu alcance. Ligue agora ou então acesse o site.
saber qual é a novidade? Rota da Pesca, o guia de pescaria online mais completo da rede. Com mais de 10 anos de estrada, a equipe do Pesca Alternativa organizou em um único site tudo o que você precisa saber para planejar a sua viagem de pesca. Você encontra pesqueiros, pousadas, hotéis, destinos, guias de pesca e muito mais. Ferramentas que facilitam a sua busca, o guia te dá todas as opções relacionadas ao tipo de pescaria, peixe e local que você pretende pescar. E aí, é só escolher e se divertir. Rota da Pesca. Para onde eu vou na minha próxima pescaria? Olha o desafio, olha o desafio, ó. Vou botar a isca lá dentro. Quero fazer uma aposta com você agora. Quer apostar que eu vou pegar um peixe? Vou, não, galego? Vai. Então tá apostado aqui. Aí. Fica vendo, hein? No 3,5 kg. Caprichar no arremesso. Será que vai falhar? Pegou! Valeu que pegava! Vem cá! Olha um peva bonito, rapaz! Isso, vem cá, peva! Isso! Aí, ó! Eita! Pula aí! Juro por Deus que eu pensei que ia ter que desapostar! Aí, ó. Pera aí, peva, que você tá enfeitado com uma isca artificial. Calma. Isso, fugiu. Não faz mal. Valeu a aposta? Então vamos lá, vamos continuar. Ih, veio atrás desse que você viu lá? Pegou. Aí. Deve ser um peva. Nossa, como é que ele pegou, rapaz. Hein? Aí. Vem cá, rapaz. Vem cá. Ih, deve ter... Ah, pegou por baixo. Por isso que ele briga tanto, ó. Mas ele veio a primeira vez. Ele rodou debaixo da isca. Ele esperou o momento pra atacar. Isso, vem cá. Aí, roubalo, peva. Pera aí, roubalo. Você não foi muito feliz não, né, roubalo? Olha como é que o stick pegou. Pegou aqui e pegou embaixo, hein? Olha lá. Magic stick, ó. Peva. Hein? Liberdade, peixe. Vamos lá pra água, lá. Ih, beleza, hein? Deixa eu pegar o pano aqui pra enxugar a mão, porque se arremessar como molhada, de repente a vara escapa da mão, vai parar dentro d'água. Aí tem que jogar o galego na água pra pegar a vara lá, né, galego? A Maria vai correndo, lá, passa a isca bem em frente à estrutura ali. É, um trabalho mais devagarinho.
Ufa, passou, passou, passou. Nossa. Passou de novo, galego? Galego incha. Ui, passou, passou, passou. Nossa. Pega aí, robalo, vai. Deixa eu afundar um pouquinho a isca pra facilitar, vai. Você viu como é legal, hein? A pescaria com isca artificial. É. Independente do peixe, tem que ser peixe predador, senão não pega na isca artificial. Mas a gente joga lá e vem trabalhando e dá pra enxergar o peixe e atacar a isca. Por isso que é super legal, né? Uma pescaria dinâmica. Não tem aquele negócio de monotonia de ficar esperando o peixe. Aqui é o pescador que está atrás do peixe. Deixa eu fazer um arremesso aqui em cima e me simpatizei com esse lugarzinho aqui, ó. Muito bonito, apesar de estar raso ali. Nossa, pra fora! Olha o tamanho do flecha! Olha lá! No stick, essa pega na lana e vai tomar. Tá no pau! Ai, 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 vou perder esse peixe, vou perder esse peixe. Não consigo segurar. Pegou no material leve, rapaz. Vai, vem pra frente, cara. Vem pra frente. Nossa senhora! Mas que estilingada que esse peixe deu na. Deu no stick, rapaz, ó. E pegou bem no material leve. Não, pra cá. Eu não tava esperando esse peixe agora. Juro por Deus, a gente tava aqui meio desanimado porque... Ah, isso, tá ótimo, galego. Tá bom. Tava desanimado porque o mar tá meio ressacado. E aí eu tentando pegar um pé ali, de repente esse flecha deu uma burdoada nos sticks. Nossa. Vem pra cá. Nossa, ai, olha, olha o amarelão lá. Nossa senhora. Aí, rapaz. Como é que pode, né? Ele pegou bem no material leve. Não, pra baixo não, pelo amor de Deus, não. Quando o peixe vai com a vara assim, a gente fala que o peixe tá fazendo a vara tomar água lá. E pra cá, pra cá. Nós já enxergamos o peixe aqui, só que material mais leve. Vai. Aí. Edelson, passa pra cá, por favor. Aí, vem pra... Ah, lá, lá, lá. Nossa senhora. Que pulo. Galego, pega o alicate, por favor. Aí. Já deu o espetáculo dele, hein? Ei, tá forte, rapaz. Hein? Nossa senhora. Vamos lá, vamos. Ei, cansou? Vai aparecer, ó. Vai aparecer. Agora dá. Perdeu a força, vem subindo, capaz que ele vai virar a cara e vai afundar novamente. Ó, vem subindo, ó, chegou o líder. Olha o tamanho! Pra cá! Nossa, no canivete, ó! Nossa senhora! Vem pra cá, robalo! Vem! Galego, por favor, pega a máquina aí pra tirar a fotografia. Pego! Olha aqui, olha aqui. Olha o tamanho do mal criado. Hein? Olha aqui, ó. Rapaz. E não é grandão mesmo? Ó. Dá uma olhada aqui, ó. Abre a boca aí, abre a boca, ó. Ixi. Olha, ó. A boca do danado, ó. Vira mais contra a luz ali pra clarear tudo lá dentro. Né? Ó. Olha a isca aí que ele comeu, ó. Magic Stick. Ó, tamanho. Ih! Ai, robalo! Olha lá, liberdade? Vamos?
Olha um peixe, sai da manha, hein? Olha lá, olha lá. Olha lá. Ih, pessoal, maravilha, hein? Nossa senhora! Ei, meu Deus do céu! Olha só a isca que ele mordeu no material errado. Fui pegar a perva ali, que o galego falou que tá cheio de perva ali. Botei esses tiques com uma linha um pouco mais fina, uma vara 17 libras, mais branda um pouquinho. E o robalão juntou aqui. Foi sorte de ter conseguido pegar, né? Tirar ele, porque o galego puxou com o motor elétrico. Eu segurei bem, né? Segurei bastante ali. Nesse momento, a frição está mais presa do que o normal. Na hora que não tem mais jeito, tem que segurar, enfiar o dedo no carretel, né? Coloca o dedo no carretel aqui, ó. E tem que segurar mesmo. Se virar aqui em falso, queima o dedo, né? Então segura firme aqui, segura firme e briga. Ele tentou correr lá pro pau, não deixei, puxei para fora, puxei para fora e consegui tirar. Valeu a pena. Vamos continuar que acho que tem chance de pegar mais. A pescaria no Mar Pequeno foi presenteada pela presença de muitos guarás, uma ave interessante que habita os manguezais. Quietinhos, acompanharam as artimanhas do nosso pescador atrás dos robalos. É fácil identificá-los quando estão por perto. O vermelho de suas penas chama a atenção e se deve a um fato curioso, a sua própria alimentação. Acompanhe esta matéria. São as aves que dão charme à pescaria, e em especial nesta região, o guará roubacena. Pertence à mesma família do íbis e da curicaca, e é encontrado nos manguezais e pântanos da América do Sul. Boa parte da sua alimentação é de espécies dos manguezais e estuários, e é o caranguejo um dos fatores determinantes para sua linda coloração vermelha. O guará é capaz de absorver o pigmento de suas presas e acumulá-lo em suas penas. Uma curiosidade é que suas penas eram utilizadas pelos índios tupinambás do litoral brasileiro para confeccionar mantos usados exclusivamente pelos chefes, mas hoje são apenas um belo espetáculo. Um dos pontos de pesca mais cobiçados do mundo está no Brasil. Paisagens únicas, grandes peixes, sensação indescritível. Venha pescar no Pantanal a bordo do Caiaman VIP e sinta o prazer de estar em pleno contato com a natureza com muita pescaria. Conforto, comodidade, serviços de primeira qualidade, assessoria de pesca especializada. Joyce Tour, o Pantanal ao seu alcance. Ligue agora ou então acesse o site. E atenção, a gente tem uma super novidade para você. O aplicativo Pesca Alternativa para celular. Com ele, você recebe direto no seu aparelho as últimas novidades do nosso site, tudo o que está acontecendo no Facebook e Twitter, pode também assistir todos os nossos vídeos, ver as fotos enviadas para o canal direto e ainda receber ofertas exclusivas da nossa loja. Para instalar, basta acessar o nosso site, clicar no ícone do aplicativo e pronto! Funciona em qualquer celular que tenha conexão com a internet. Aproveite esta novidade e tenha o Pesca Alternativa em suas mãos. Vai, galego! Vixe, vai, galego, vai, vai! Olha o tamanho, olha o tamanho! Solta, solta, solta daí, solta daí! Solta, solta, Rodrigo, solta aí! Carico não consegue nem falar! Vai, vai, pula, vai, pula! Nossa, o tamanho! Parabéns, galego! Segura, ainda bem que tá no material certo, hein, galego? Hein? Material certo, galego! Aí, galegão! Caramba, você vê onde ele pulou, galego? Finalzinho do dia, pessoal, a maré tá acabando já, aliás, a luz está acabando. Vai pular, vai pular. Vai aí, galera, vai. Vixe, Maria, rapaz. Roda, roda, pode rodar. Ó, pessoal, a luz deve estar, a imagem não deve estar muito legal, não, porque já tá quase anoitecendo aí. E a gente veio no propósito mesmo de aproveitar essa maré. E agora tá aí, ó. Ei, galego. Puta, parabéns, hein, galego. Galego não é fraco, não, viu?
Vou puxar pra fora aqui, galego, porque tem um barco aqui embaixo apoiado. Ah, pode ir. Tá? Pode ir. Tô puxando pra cá, hein? Vai pular, vai pular. Ei, galego! Nossa senhora, rapaz do céu! Como é que tá o coração, hein, galego? Disparado. Disparado, galego. Disparado. Ele aqui do lado aqui, ó. Vai, deixa eu. Nossa, rapaz, que roubalão. Deixa eu tirar a vara daqui. Aí. Parabéns, hein, galego. Como é que tá aí, ó? A isca na boca do peixe, galego. Tá travado? No canivete? O galego não consegue falar. Lá. Ê, galego! Ixi, Maria. Peraí, galego, deixa eu abaixar aqui. Tá bem fisgada. Galego, vem cá. Abaixa aqui. Cuida que o filho é teu, galego. Pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Eita, galego. Deixa eu ver o coração como é que tá. Tá disparado. Parabéns, hein, galego. Hein? Galego, segura aí. Que eu vou aproveitar e tirar uma fotografia, hein, galego. Aí, pessoal, ó. Derradeiro, hein? Já tá escurecendo, já não tem mais nem luz, né? Galego, tá pronto aí pra soltar o peixe? Tá. É? Já soltou muito peixe desse tamanho, galego? Nunca, acho que. Nunca? Vai soltar pela primeira vez. O galego é sincero, viu? Olha lá. Aí, pega no rabo aí, galego. Só que você sabe que todo peixe, galego, não pode segurar pelo rabo, né? Pendurar pelo rabo. Olha lá. Pode. Aí, tá vivão, vai. Isso, pode deixar aí. Olha lá, eita, que maravilha. Galego, parabéns. Cara, você não é fraco, não. Pessoal, olha, tá totalmente já escuro, né? Não tem mais jeito. A gente vai terminando por aqui. Até a próxima pescaria. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.